Sandro e Douglas, vamos lá. Olha lá. 100 quilos. Tem que esperar a ordem do árbitro. Valendo! Vamos lá! 6 repetições e 90 segundos. Uma já foi válido. Bora! Cadê a energia pra ele? Vamos! Atleta Douglas. Válido, boa. Trocou, trocou. Agora é o Sandro. O Sandro vai fazer pelo menos uma. Cadê a energia para a torcida aqui da Tigers? Opa, tem que sair uma. Vamos lá. Vai, Douglas. Continua, alguém tem que continuar. Não consigo ter que fazer. Concentra, Sandrão. Quanto tempo? Concentra, Sandrão. 30 segundos, opa. Válido, 4 movimentos. Vamos, vamos, Douglas. Concentra, Sandrão. Vamos, Sandrão, você tem que fazer uma, Sandro. Vai, Sandro. Faltam 2 repetições. E 3, 2, 1, acabou!